So I'm going to make some lemon zest tea. What a wonderful smell. Lemon zest tea is one of the best things for tummy ache. Whenever someone says, oh, my tummy's hurting, this is the tea that you have to have. Lemon zest tea. On my favorite teapot, I am adding water, and once boiling, I switch off the heat and add the lemon peel. With the lid on, the lemon oil start to release. In 1 minute, I remove the lid and the strainer, and the smell is just so divine. Well, let's take a sip. It's the best. I love my memories of having tea with mom. Tá quentinho. Marmelada e o pãozinho. Olha. Bonito, não é? Uma. Está sem açúcar. Esqueci. Que bom. Oh, mamã, isto é o carioca de limão. A mamã gosta de carioca de limão? Gosto. Sabe que carioca de limão, com as casquinhas, como dói a barriga, é a melhor coisa para tomar. E a Gisela uma vez pediu, estava muito mal, cheia de dores de barriga. Diz que é muito tradicional em Itália beber o carioca de limão, que se chama Canarino. Canarino. Fiz-lhe o carioca de limão. Ela deixou-te assim, olha, já estou ótima. Já estou bem, estou muito bem. A mamãe gosta dele quentinho, não é? Então agora vamos provar o pãozinho. Carioca de limão, pão de brócolos com mirtilos e marmelada. Brócolos. Mamãe, gostou de fazer o vídeo comigo? Gostei. Fez giro, não foi? Não é fofinho? Isto é vida? É. E aquilo também é vida. É. Mas é super simpático, não é? Não? Ah, bem. Muito bem. Parece para bonecas, não é? Muito bem. Chega. Espera, que é para tirar a fotografia.
Thank you for joining me in creating this amazing lemon zest tea recipe. If you like this video, please like, follow, and subscribe for more tasty tips. And don't forget, Mom deserves a million likes.